deixa eles criar um 10 minutos, eu vi de longe, já tá pegando o motor. Não tem pressa não. Olha. Olha, vim de viagem, se aproveitar, já foi aqui. Você vai ter trabalho hoje, hein? Você vai ter trabalho. Opa, cuidado aí com essas posições aí. Você tá doente? É tudo isso de bruxo, calor do inferno? 6 horas da manhã? 6 horas da manhã eu vou levar 500 quilômetros. Beleza? Bom dia, beleza? Voltou, hein? Cheguei agora, vim direto. Você deu um rolê, hein? Meu, rodei, viu? Eu vi. Rodei, quase uns... Não, deu 3.400 quilômetros. Caraca, acompanhei. Ah, você acompanhou? Acompanhei. Rapaz, eu encontrei o Ozzy lá na balsa. Essa terrinha fofa lá que ela voltou. Então... Duas propagandas pra você aí, obrigado, viu? Obrigadão, hein? Aí pessoal, estamos saindo aqui da Brusque Reis. Falta o cavalo.